Uma vaga de atentados vitimou mortalmente este sábado pelo menos 25 pessoas em Bagdad, fazendo igualmente dezenas de feridos. Os quatro ataques perpetrados com um total de cinco carros armadilhados visaram bairros maioritariamente xiitas da capital do Iraque. O primeiro, um atentado suicida com um carro armadilhado, ocorreu no posto de controle do distrito de Abu Dishir, no sul de Bagdad. Mais quatro veículos explodiram, entretanto, em Bayah, Jihad e Qadimiyah.